pasa, vamos. Thank you.
sou mesmo, mas tá, tá fugindo demais, tô assim. Vira ele mais pra cá, cabeça. Isso aí, aí, pronto, aí. Mariano, bora, Mariano. Quer fazer o caravão já? Nós vamos amar dentro agora. Vamos ter dentro agora, vamos. Aí sai dele. Depois é só. É uma mais lenta, né? Sim, é. Ela é conciliante. Essa é metade. Já é metade. É, vai. Bom andamento, ela. Não, você que puxa aí. Você é solista ou você acha? Ei, disse, eu vou fazer na edição aí, ver se tá cortando. Se eu estiver gravando, o bate-papo. Oh, this is